Senhor presidente, impressionado que fui por Vossa Excelência e esta mesa, eu quero aqui fazer aqui com grata satisfação dizer da importância que o deputado César Pires tem tido para o Maranhão em todos os tempos. E hoje ele coloca a sua experiência à disposição do povo do Maranhão, dizer, César Pires, que esta casa e a nossa sociedade maranhense não pode prescindir de Vossa Excelência como representante. Eu espero que haja essa compreensão do povo do Maranhão nas próximas eleições. Deputado, eu ocupo essa tribuna nessa manhã porque preciso dar acolhimento, escute a palavra, acolhimento ao deputado presidente desta casa, deputado Otelino Neto, pela sua coragem, pela sua determinação. De, através das redes sociais, ter anunciado a permanência nesse grupo político que ora faz parte. Por isso que não dou boas-vindas, porque ele nunca saiu desse grupo político. Ele permaneceu e permanece no partido, no PCdoB. E aí não posso dar boas-vindas, tenho que dar acolhimento e agradecê-lo por compreender que esse projeto maior, desse grupo progressista que tanto tem feito pelo Maranhão, precisa continuar. E precisa continuar com a ajuda dele, deputado Arnaldo Melo, do presidente Otelino. Por quê? Porque ele foi um dos construtores deste novo momento no estado do Maranhão. Otelino não está chegando. Ele permanece. E ele permanece fortalecido. O Otelino é um visionário, compreendeu o chamamento da sociedade, compreendeu o chamamento do povo, compreendeu o chamamento das suas lideranças, prefeitos, ex-prefeitos, segundos grupos políticos, vereadores, e lideranças tantas que ele tem por todo o Maranhão. Ele compreendeu que esse povo, que essa sociedade, gostaria que ele permanecesse onde estava e onde está, e onde vai ficar, para continuar ajudando os comandantes maiores, que é o governador Flávio Dino e o futuro governador, a partir de sábado, Brandão, hoje vice-governador. Parabéns, Otelino. É importante dizer que Vossa Excelência tem estatura para discutir, para disputar qualquer cargo dentro desse grupo político. Vossa Excelência tem estatura para ser candidato a deputado estadual à sua reeleição, a deputado federal, a colocar o seu nome para vice-governador, colocar o seu nome na chapa de suplente senador, porque entendo que Vossa Excelência tem essa força e é chefe de um poder. E absoluta certeza que esse poder estará ao seu lado nas suas convicções e nas suas postulações diante desse grupo. Eu me coloco como um deles, porque entendo que Vossa Excelência toma uma posição acertada em favor do povo do Maranhão. Quero parabenizá-lo por esta posição e dizer que, assim como Vossa Excelência permanece no grupo, é preciso que façamos outros chamamentos. Aqui nós temos já o nosso querido deputado Wendel Lages, Ricardo Rios, que também já há alguns dias norteavam e apontavam para seguir junto com o pré-candidato a governador e futuro governador e próximo governador Brandão. Eu quero parabenizá-los também por essa decisão, porque este grupo dito progressista no Maranhão, que tanto fez, faz
e pode fazer ainda muito mais, precisa do apoio de todos. Mas eu quero chamar a atenção ao deputado Antônio Pereira. Obrigado. Preciso chamar a atenção da nossa senadora Elisiane Gama. Eu já disse aqui, repito, filha legítima deste grupo político, Elisiane Gama, feita, construída por este grupo político e que também ajudou a construir esse grande momento pelo qual passa o Estado do Maranhão, de gestão e de política. E ela não pode se negar, neste momento, que seus irmãos maranhenses, conterrâneos que são dela, precisam dela para continuar esse trabalho. Elisiane Gama, senadora, precisa ser instrumento de união, de reunião, ou do máximo de unidade para esse grupo político, respeitando, claro, as outras pessoas que têm um pensamento diferente, que ainda não adquiriram ou não viram, não têm ainda a maturidade de compreender esse grande chamamento que o Maranhão faz. Deputado Arnaldo Melo, do alto da sua experiência, para a mais longínqua esperança do povo do Maranhão, eu quero parabenizá-lo, porque desde o início o senhor tem essa compreensão. Compreensão esta que é também das lideranças. Eu escutava ontem três prefeitos que ainda não estão com Brandão, mas que fazem parte desse grande grupo político, me dizerem que o pensamento deles, que a vontade deles, que o querer deles é estar junto com o grupo, mas que ainda não tem clima para não ofender a sua liderança maior, não tem clima para vir aqui fazer essa adesão tão importante para o povo do Maranhão. Portanto, é isso que o grupo quer, é isso que o povo quer, que a sociedade quer. E é isso que nós esperamos que aconteça nos próximos dias, nas próximas semanas e nos próximos meses pelo Maranhão. Que nós possamos continuar juntos, unidos, cada vez mais, trabalhando pela sociedade maranhense. Eu quero fazer um agradecimento especial a todos aqueles deputados estaduais que iniciamos junto, Rafael Leitura. Esse grande movimento que a cada dia é maior. E finalizo dizendo, Otelino, Vossa Excelência é um homem público por completo. Vossa Excelência entende, assim diz a ciência política, que o primeiro compromisso é com o povo, é com a sociedade. E Vossa Excelência teve, atendeu esse chamamento. Que o segundo compromisso é com o grupo político ao qual você pertence. E Vossa Excelência teve e tem esse compromisso com o grupo político que Vossa Excelência pertence. E o terceiro e último compromisso do homem público tem que ser com seus interesses pessoais. Se eu sou deputado estadual, eu posso querer ser deputado federal, eu posso querer ser senador da República, posso querer ser candidato a vice-governador ou ser vice-governador. Isso é normal, é natural. O que não pode é o meu interesse pessoal ser maior do que o interesse do meu grupo, ou ainda pior, ser maior do que o interesse do povo do Maranhão. Muito obrigado.